queda da União Soviética, o colapso do mercado japonês de ações, o surgimento do terrorismo muçulmano, o estouro da bolha das empresas dot-com em 2000 e a crise financeira de 2008. Uma rede de pesquisa privada de Baltimore, nos Estados Unidos, foi capaz de prever corretamente todos esses 5 eventos bem antes deles ocorrerem. E neste momento, o fundador dessa rede acredita que estamos prestes a ver o 6º choque, bem aqui no coração dos Estados Unidos. O que você verá a seguir é uma mensagem direta sobre o que está ocorrendo e como você pode se proteger. Por favor, fique atento. Olá, meu nome é Bill Bonner. Há cerca de 35 anos, eu reuni um grupo de analistas, incluindo um ex-presidente da BBC e um acadêmico de Oxford, para pesquisar, expor e até mesmo prever enormes mudanças no mundo. Em 1987, nós prevemos que a União Soviética iria colapsar. Poucos anos mais tarde, foi exatamente isso que aconteceu. Em 1989, fui ridicularizado pessoalmente por prever que o mercado japonês de ações iria quebrar. Nós escrevemos na época: longo período de alta do mercado de ações em Tóquio pode estar próximo do fim. Meses depois, o mercado japonês de ações quebrou e nunca mais se recuperou. Em 1993, nós prevemos o surgimento do terrorismo islâmico, escrevendo o seguinte: o surgimento do islamismo no mundo ocidental será muito problemático. Essa pode ser a maior ameaça para a paz mundial nas duas próximas décadas. A bomba no World Trade Center em Nova York é apenas uma pequena amostra do que está por vir. 8 anos mais tarde, no ataque de 11 de setembro, eles atingiram o World Trade Center novamente. Em 2000, eu enviei uma nota alertando sobre aquele dia do acerto de contas. Estava próximo do estouro da bolha das empresas de tecnologia. Naquele mesmo dia, a bolsa Nasdaq começou um declínio de 77% que duraria 2 anos. E recentemente, nós prevemos o estouro da bolha imobiliária em 2008, junto com os credores Fannie Mae e Fred Mac. Nosso sucesso permitiu que nosso pequeno grupo se transformasse na maior rede alternativa de pesquisa do planeta. Hoje nós temos 2 milhões e 400 mil assinantes e, de acordo com a Aliança para a Mídia Auditada, nós alcançamos mais pessoas que o New York Times ou o Wall Street Journal. Até mesmo o FBI e a CIA aproximaram-se de nós para pedir ajuda em questões de segurança nacional. Mas eu estou falando dessas coisas para me gabar. Estou aqui porque acho que estamos prestes a ver um 6º grande choque. O mais importante que a minha empresa já lidou em toda a sua vida, competindo e até mesmo ultrapassando a queda da União Soviética. Só que dessa vez, essa crise não ocorrerá do outro lado do mundo. Nós não estaremos assistindo essa crise na CNN ou na Fox News no conforto de nossas salas. O epicentro da próxima grande mudança mundial será bem aqui nos Estados Unidos. Agora, eu devo alertá-lo que alguns dos fatos que irei contar a vocês podem parecer incríveis. No entanto, são histórias verdadeiras. De fato, nós ultrapassamos recentemente o que acredito ser um caminho sem volta. O que significa agora que uma crise é inevitável e não tem como pará-la. A crise começará pequena. Talvez um dia você vai tentar sacar dinheiro do seu caixa eletrônico e irá descobrir que não está funcionando. Talvez um dia você estará em um restaurante com a sua esposa e, quando a conta vier, seu cartão de crédito será negado. Você liga para o seu banco e recebe uma mensagem de voz automática de alguma agência governamental que você não reconhece. Como eu disse, vai começar pequeno. Mas deixe-me fazer uma pausa aqui por um instante, porque eu acho que você deve ter alguns questionamentos sobre mim e minha empresa. Depois de tudo, você deve estar pensando o motivo de nunca ter ouvido uma notícia da minha empresa, que é mais importante que o New York Times ou o Wall Street Journal, especialmente de uma dimensão sem igual. O nome da nossa empresa é Ágora Incorporação. E apesar do nosso tamanho, nós operamos muito privativamente. Nós apenas compartilhamos nossas notícias e pesquisas diretamente com nossos assinantes. Nós não temos uma TV a cabo, jornal, não fazemos anúncios em revistas e nem patrocínios em estádios de esporte. Nós
Nós somos muito discretos. E é claro que o nosso sucesso não passa despercebido. Na verdade, a CIA nos procurou para usar minha pesquisa e minha empresa como uma frente para suas operações internacionais. No caso de você estar se questionando, eu não aceitei. Em nossos 35 anos, nós crescemos para ser a maior empresa do nosso segmento no planeta, operando através de 20 países, com 2 milhões e meio de assinantes no mundo. E fizemos isso através da exposição e de frequentes previsões dos eventos e tendências mais importantes na história recente do mundo. Cada vez que somos capazes de anunciar com acurácia um grande evento mundial, especialmente uma quebra do mercado ou outro tipo de crise, nós oferecemos aos nossos assinantes uma oportunidade importante de se salvarem. E é isso o que eu quero dar para você hoje e ao público em geral. Algo que eu nunca fiz antes. Já escrevi 3 livros dos mais vendidos da lista do New York Times. Já fui entrevistado em diversos programas de TV. Fui convidado para encontrar com líderes políticos em Washington. Embora eu nunca tenha divulgado minha pesquisa privada para o público em geral dessa forma antes. Mas esse é possivelmente o maior episódio e a situação mais urgente de toda a minha carreira. E essa é uma história que apenas eu posso contar, pois sou a única pessoa nesse negócio, possivelmente em toda a economia, que tem assistido a essa situação desde o seu surgimento. Compreenda que a maior parte das pessoas não percebe é que nos anos 50 os Estados Unidos começaram a mudar para um novo tipo de sistema econômico. E eu não estou falando sobre o fim do padrão ouro, que se encerrou apenas nos anos 1970. Esse novo sistema nos permitiu acumular mais riqueza em papel do que qualquer outra nação na história da humanidade. Apesar do colapso do nosso setor industrial na década de 70, apesar da migração da nossa base manufatureira para o exterior, resultando na perda de muitos trabalhos e cidades quebradas em todos os Estados Unidos, apesar das duas grandes quebras de mercado em apenas 15 anos, esse novo sistema fez a nossa economia o que ela é. É isso o que mantém nossas luzes acesas, nossas prateleiras de mercado abastecidas, nossos postos de gasolina abastecidos, a seguridade social em dia e a lucratividade dos nossos investimentos. E se você já refletiu como conseguimos esses ganhos, apesar de todos os sinais indicando para um colapso iminente, a explicação é essa. O problema é que há mais de 30 anos atrás eu percebi uma falha fatal nesse sistema. E como esse sistema continua crescendo, a falha também continua crescendo, mais e mais, o tempo todo. E agora eu acredito que atingimos um ponto sem retorno. Quando esse jogo de cartas ruir, o que será um choque em todo o sistema, isso irá perturbar a nossa vida de forma que você nunca pensou ser possível. De uma hora para outra, sua própria conta bancária será bloqueada. Você será incapaz de sacar dinheiro ou depositar um cheque. Suas ações cairão de forma descontrolada. Você não será nem capaz de acessar o seu dinheiro da Seguridade Social. Como um vírus, isso irá se espalhar para a nossa cadeia de abastecimento de comida, causando uma escassez maciça nas cidades e subúrbios. A mesma coisa irá ocorrer com a nossa rede de postos de combustíveis. As rodovias americanas ficarão silenciosas e vazias. E um por um, cada serviço de que você possui dependência, do seu banco até a mercearia, até o nosso governo central, deixarão de funcionar. Você não será capaz de sacar dinheiro, e sem dinheiro não poderá comprar comida e combustível. E o que acontecerá então com os Estados Unidos? Como uma sociedade, somos agora mais do que nunca dependentes de conveniências, de serviços governamentais gratuitos ao invés de nosso próprio trabalho duro, dependentes de crédito ao invés de nosso dinheiro suado. O que acontecerá quando as pessoas não puderem usar seus cartões de crédito? Quando elas não podem dirigir para obter suas necessidades quando não houver combustível? Quando você só poderá confiar com dinheiro em caixa e parece que ninguém tem dinheiro em caixa? Você será capaz de confiar nos seus vizinhos? Os seus amigos de cidade? Ultimamente eu não tenho tanta certeza disso.
Agora, eu percebo que para alguém que não tem estudado por isso, por 35 anos, a ideia de uma séria crise como essa atingindo os Estados Unidos não pode ser possível. Depois do que eu irei te dizer, eu acho que você terá uma nova opinião. Literalmente, o seu caixa eletrônico não irá funcionar. Você digita a sua senha, o dinheiro não sai. Você recebe seu contra-cheque e não consegue sacá-lo. Essas são palavras do arquiteto dos planos de resgate aos bancos em 2008 nos Estados Unidos, o informante do Departamento do Tesouro, Sr. Neil Kashkari. O que ele está descrevendo é uma crise que você e eu estivemos muito próximos de experimentar há apenas alguns anos atrás. Se isso soa familiar ao que estou descrevendo, é por um bom motivo. O ex-secretário do Tesouro dos Estados Unidos, Tim Geithner, disse: "Nós chegamos muito perto. Era possível ouvir o medo e o pânico, porque todos que vivem nesse mundo e têm um negócio naquele momento sabiam que estávamos no limite de perda de capacidade de funcionamento do nosso sistema." Isso foi confirmado pelo ex-secretário do Tesouro, Hank Paulson, assim como dois congressistas americanos. Enquanto isso, o presidente Obama assegurava aos americanos que a sombra da crise foi embora no seu discurso que fez à nação. Recentemente me deparei com um pequeno vídeo de Janet Yellen, atual presidente do Federal Reserve, que admitiu abertamente que os Estados Unidos estão ainda encarando uma ameaça muito real. Ela diz o seguinte: "Nós podemos nos encontrar em uma espiral devastadora." Ela continua a assegurar a todos que o Federal Reserve está completamente no controle da situação. Mas a verdade é que, pelos seus próprios padrões, a política do Fed não funcionou. De fato, registros oficiais indicam que os níveis mais altos do nosso governo já gastaram US$4,5 trilhões para conter essa ameaça, mais do que nós gastamos na Segunda Guerra Mundial. É uma tentativa desesperada, e eu não acho que eles terão sucesso. Como eu escrevo, a economia americana está ainda em uma crise. Mesmo com o maior estímulo de inserção de dinheiro novo e crédito na história da humanidade. Temos muitos menos empregos para os chefes de família de que tínhamos há 15 anos atrás, e as famílias estão com rendas mais baixas. Mas deixe-me voltar um segundo e explicar exatamente o que nós estamos enfrentando e como nós descobrimos isso em primeira mão. Até agora, eu aposto que você já ouviu algumas teorias de conspirações e teorias excêntricas de pessoas que não possuem todos os fatos. Talvez você já viu algumas datas específicas para o começo de uma crise. Se sim, você não está sozinho. Existem muitas pessoas que sabem lá no fundo que algo não está certo nos Estados Unidos, que tem sido um lugar diferente desde 2008. Embora essas pessoas não possam diagnosticar o que está ocorrendo exatamente, ou o que virá no futuro, porque não é apenas Obama, ou a dívida nacional, ou a ameaça ao dólar, há um problema muito mais profundo. É por isso que as centenas de especialistas da internet que você ouviu estão geralmente errados. Eles apontam apenas os sintomas e não a ameaça real. Enquanto isso, a mídia convencional está quase ignorante do perigo em que estamos inseridos. Eles não entendem o que está ocorrendo. Entre isso e a história de recuperação oficial vinda de Washington, não são poucos os que sabem que a grande maioria dos americanos não tem ideia da ameaça que o nosso próprio governo tem gastado trilhões de dólares para tentar conter essa crise. Então é por isso que a minha empresa existe. E isso que me traz aqui hoje, para lhe dizer a verdade, como nós a vemos. E a verdade é que o que está errado com os Estados Unidos não começou em 2008, ou uma década apenas antes disso. Deixe-me começar do início, quando eu descobri um terrível segredo sobre nossa economia. Como eu disse antes, eu comecei trabalhando na área política. Na capital americana, eu trabalhei com um dos grupos lobistas mais influentes da época, que é a União Nacional dos Contribuintes. Tudo isso enquanto eu cursava direito na Universidade de Georgetown.
Nós movemos uma das maiores ações de classe que já existiu contra a Secretaria do Tesouro, influenciamos os governos dos